falando nisso, falando sobre trânsito, o quanto é importante a prevenção. Veja você, segundo a OMS, a Organização Mundial da Saúde, o Brasil ocupa a 4ª posição no ranking mundial de mortes por acidentes no trânsito. E dentro desse cenário, está associado o risco de acidentes automobilísticos envolvendo... Você observa, toda hora a gente está aqui falando, toda hora estamos falando, a rede de distribuição de energia. Você já percebeu isso? Carro se chocando com um poste? Em nosso estado foram registrados até o mês de outubro 180 ocorrências de colisões em postes. Por causa disso, uma simulação foi realizada, interessante. Pelas imagens você vai observar, foi feita essa simulação com o objetivo de capacitar os profissionais nesse tipo específico de ocorrência, o que é muito importante. Então balança aí. Um acidente na orla de Aracaju. 3 veículos colidiram, um deles com um poste, o que provocou a queda da energia na região. 3 pessoas foram vítimas da tragédia. Toda esta cena foi simulada para o treinamento de equipes de segurança através do sistema de comando de incidentes. A capacitação envolveu a Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Defesa Civis, Estadual e Municipais, GTA, SAMU, Secretaria de Estado da Saúde, USE e a Energisa, órgãos que lidam diretamente com este tipo de ocorrência. A gente está utilizando uma ferramenta importante de gerenciamento, que é o SCI, Sistema de Comando de Incidentes. Fizemos um curso com planejamento com o pessoal da Defesa Civil, com o pessoal dos órgãos de resposta ao desastre. Então a gente precisa entender essa importante ferramenta, que é gerenciar um desastre nessa situação. Acidentes como esse são muito comuns em nossa região. Prova disso são os dados da Energisa. De janeiro até o início desta semana, 221 ocorrências foram registradas pela empresa de distribuição de energia elétrica, o que acende o alerta também para as consequências de casos como esse. Além do risco, né, do grande problema que é a questão do risco da segurança, mas o condutor, né, a pessoa que provocou o acidente, ele é sim responsabilizado, onde a gente verifica também todos os custos envolvidos e faz a cobrança desse custo. A gente tem equipes 24 horas por dia, né, 7 dias por semana. A gente trabalha de forma muito integrada aí com os órgãos de segurança, bombeiros, SAMU, Defesa Civil. E esse trabalho, inclusive simulado, é um exemplo, é uma prova desse trabalho integrado aqui da Energisa com toda a comunidade, com toda a sociedade. Qualquer tipo de acidente de trânsito é perigoso. Mas quando envolve correntes de energia elétrica, os riscos são ainda maiores. Os cuidados devem estar presentes em todo o momento da ocorrência. Como esse acidente, essa simulação de acidente envolve uma área energizada, obviamente que a segurança, o início da atuação das instituições requer uma atenção maior. E todos os dias ocorrem situações reais em que a corporação se depara com postes, com fios energizados sobre os veículos e, obviamente, a segurança é a maior prioridade, a segurança da tropa que está prestes a fazer o atendimento, porque assim ela poderá fazer o seu papel. O SAMU é parte fundamental no socorro às vítimas após a assistência das forças de segurança. Os acidentes representam 70% dos atendimentos diários do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência. O pedido é de cautela por parte de condutores. É sempre uma oportunidade também quando o SAMU aparece para poder falar um pouquinho sobre o seu trabalho, a gente reforçar as medidas de segurança, do uso dos equipamentos de segurança dentro dos veículos, capacete, o cinto de segurança, a cadeirinha para as crianças, que é muito importante também, e não dirigir embriagado e respeitar as leis de trânsito.